Com imagens de Nestor Lopes para o Serra News, registramos esta bonita fogueira acesa em Santa Maria Madalena em comemoração pelo Dia Nacional da Suíça, que tem o seu dia maior no dia 1º de agosto. E em Santa Maria Madalena, esta comemoração é em razão da Suíça, através de diversos filhos seus, dar importante contribuição a diversos programas sociais no município de Santa Maria Madalena, através da Associação Le Tiré Fribourgeois. É o grupo de dança Suiçando da cidade de Nova Friburgo, trazendo um brilho muito especial às comemorações em Santa Maria Madalena pelo Dia Nacional da Suíça, que tem o seu dia maior no dia 1º de agosto. E em Santa Maria Madalena, estas comemorações acontecem em reconhecimento e gratidão a tudo que o povo suíço faz em benefício de diversos programas sociais no município serrano de Santa Maria Madalena, através da Associação Le Tiré Fribourgeois.